Fala aí, pessoal, beleza? Sinks aqui novamente com vocês, continuando em Resident Evil HD Remaster, desta vez em 1080p no PlayStation 4. E galera, vamos continuar nossa campanha aqui, nosso detonado com o Chris e Chris Campo Vermelho. Mas ele tem uma irmã que eu vou te falar, hein? Bom, ela vai estar no Resident Evil Revelations 2, né? Vai sair aí mês que vem. Bom, deixa eu ver... Tá, vou precisar disso aqui. Acho que só por enquanto. Nosso objetivo neste vídeo será a shotgun e também a armor key, a segunda arma aí... Arma, ó. A segunda chave aí da mansão que a gente vai precisar, né? E bora lá então, galera. Continuando nossa série aqui. Errou! Morreu. Será? Bom, deixa eu ver se dá pra queimar ele. Beleza. Posta fogo nele. Nossa, por que eu ando grudado às vezes na parede, tá ligado? Eu não entendo isso, mas tudo bem. Deixa eu voltar aqui. Eu só vou guardar esse cantinho aqui porque... Vocês estão ligados, né, cara? Com o Chris é complicado. Questão de... espaço, né, nos slots dele. Então deixa eu já guardar essa bosta. Essa bosta não, porque ajuda pra caramba. E esse aqui tá desertor aí, porque... Tchum. Vamos juntar com o outro aqui. Beleza. Vamos lá, então. E pra pegar a shotgun com o Chris é um pouco mais complicado, porque na sala que tem a armadilha lá que o Barry salvou a Jill, né? Quase que ia virando sanduba lá. O Chris tem que se virar sozinho, né, cara? Então... É foda, mano. É foda. Coitado do Chris, mano. Todo mundo odeia o Chris, cara. Eu nunca vou botar o nome de Chris em algum filho meu ou de Cristiano, alguma coisa assim, cara. Eu vi vários youtubers, né, fizeram vídeos, né, desse Resident Evil HD agora que lançou para as Américas, né. E praticamente todos escolheram a Jill, né, como eu também escolhi da primeira vez, a Jill e tudo mais. Aí chegamos à conclusão que... O nome Chris, cara, Chris ou Chris, é o problema, cara. Tem até seriado, né, cara, todo mundo odeia o Chris, ninguém gosta do Chris, cara, coitado. No 5 lá, só jogam com ele porque não tem opção, né, velho. Tá, mas pera aí, vamos lá então. Tô falando da botânica lá, que a gente tem que matar uma planta lá, vocês estão ligados, quem assistiu a primeira série aí com a Jill. E, bom... Vamos lá, né, cara? Tadinho do Chris. Aproveitar que eu tô aqui, já vou pegar o mapa do segundo andar da mansão, né? Não que eu vá usar, assim, mas pra quem tá jogando assim, quer descobrir tudo sozinho. Que eu já tô mais ou menos decorado aqui o mapa da mansão, né, cara? Mais ou menos. Só que pra quem tá jogando assim, isso aqui é indispensável, né? No começo lá também tive que usar bastante. Então, vamos lá, né? Pra pegar esse mapa, já aproveitar aqui, pô, aqui, né? Aquele esquemão lá que a gente faz, né, mano? Acender a fogueira e tal. Aí tem umas ervinhas aí, só que, né? Olha só a merda. Vamos lá. Temos o isqueiro aqui, né? Então vamos acender aqui. Tá muito bonito essa parte, né, cara? E vamos colocar aqui a tábua, então. Vai marcar ali o mapa. Assim, vou pegar o mapa. A porta aqui vai demorar 10 anos para abrir, né? Porque tem que pegar a Helmet Key. Demora bastante. Nossa, fui pegando ali, nem falei nada. Isso aqui é o apito de cachorro, né? Só o cachorro pode ouvir. Pra gente pegar o colar com a chave fake lá, né, cara? Então, já a gente vai lá também, né? Então, bom, acho que agora eu tenho que voltar lá pra... Vamos lá pegar a shotgun, mano. Shotgun. Vamos lá então, galera. Bom, shotgun vai ficar para esse lado aqui, né? Vamos lá então.
que vê o paranauê do Richard. Usar a Sword Key aqui, né? Deixa eu ver se eu não tô esquecendo de nada aqui. Ah, tá. Pra pegar a shotgun, mano. Vixe, eu tava até esquecendo aqui. A gente tem que passar a pegar a shotgun velha lá. Que tá quebrada, né? Pra depois a gente poder colocar no lugar da shotgun. Senão vai ativar a armadilha, né, mano? Ó, já ia direto. Ligado. Bom, vamos lá. Aqui a gente usa a Old Key, mas se usar agora você não vai poder pegar a shotgun ali, né? Então nem usa, cara. Errou! Depois eu vou dar um jeito neles aí, porque ali é um ponto de save, né, cara? Então vamos lá. Tá, aqui o segundo item dele, né, de defesa, da Jill, aquele bagulhozinho pra dar choque lá, ele usa uma granada de flash e enfia na boca do zumbi pra explodir a cabeça dele, cara, é muito foda isso aí. Aí é bom que já elimina o zumbi, né, de uma vez. Um Inking Rainbow, né, cara? Vai ser bastante útil aí pra gente. Tá salvando o jogo sempre, né? Bom, agora vamos lá. Pouco nesse maluco aqui, trouxa. Nada não, pau no Furebox. Tá, aqui ó, segunda sala de save então, né, que a gente encontra no jogo. Vou estar guardando uns Paranauê aqui. Zinc. Vou pegar o nosso refil aqui, vou colocar a querosene lá, galera, e já queimar esses dois zumbis. Aquele mesmo esquema, né? A gente tem que queimar esses zumbis aqui pra que eles não voltem mais fortes depois, né, cara? Porque senão o barato fica louco, mano. E uma das formas pra eles não voltarem é queimando eles, né? E pra gente fazer isso, a gente precisa de querosene, ou então a gente estoura a cabeça do indivíduo pra ele não ficar nos enchendo mais o saco. Beleza, nem o galãozinho da gasolina. Vamos lá, queimá-los. Queimou, tá pegando fogo, bicho. Oh, como assim, mano? Mas esse aqui já tava caído, mas ele volta, né? Se a gente deixar aqui. Beleza. Então agora vou devolver esse paranauê pro baú, né? Que agora não vai ter utilidade. Peguei os componentes químicos aí. E agora vamos lá, então. Atrás da 12, né? Agora sim dá pra gente pegar lá e desativar a armadilha pra não fazer sanduíche de Chris. Campo Vermelho. Redfield. Tem gente aí que queria o Chris bombadão, né? Seu safado, queria ficar olhando pros músculos dele, né? Toma cuidado com o zumbi que tá aqui, né, mano? Aí, ó, camper, filho da mãe. Beleza, vamos lá. Agora sim, vou lá pro lugar da armadilha lá, mano. Pra cá. A gente tá pegando shotgun. E aí vai melhorar a nossa vida, né, mano? Pistolinha aqui já já não vai dar mais efeito em nada.
Beleza, então. Vamos lá. Pra cá, pra cá e aqui, se não me engano. Que a gente vai pegar a shotgun. Famosa 12, punheteira. É aqui mesmo. Bom, aqui vai ter uma adaga então, né, galera? E. Bom, deixa eu pegar a 12 aqui primeiro, que eu vou precisar de um slot. Aí coloca a 12 véia. Pegar mais ink. E tá beleza na represa. Bom, deixa eu combinar aqui. Essas munição aqui vai ser bem importante, né, mano? Então, tem que dar uma economizada aí. Senão o barato fica louco. Tá, agora eu vou pegar a réplica de. Aqui que é interessante, né? Esse esquema aqui, o teto desce quando a gente sai da porta. E sem a 12 lá, a gente estaria encrencado, né, mano? Porque o Barry não estaria aqui para nos ajudar, né? Assim como ajudou a Jill aqui, mano. Foi foda. Então vamos voltar. Caramba. Ó! Burro, tá ligado? Aham, cachorrinho, tá ligado? Eita caralho! Olha que o sarnento vem aí. Você pode equipar, né, a arma pra correr mais rápido, mas eu também, sei lá, não vejo tanta necessidade assim. Mas vai de cada um. Tá, mas antes eu preciso pegar uma old key, né? Pra eu ter acesso ao local lá do dos cachorros sarnento, né, mano? A old key, né? Que substitui o lockpick da Jill. Não posso esquecer disso. Ainda não vou pegar a gema azul ali, né? Depois eu pego. A gente tem que ir lá na cozinha velha lá pra tá pegando, então. Opa, opa, opa. Epa, sai. Falou! Poderia usar a minha 12 e estourar o crânio dele, mas por enquanto não. E aqui vai ser a última vez que a gente vai usar a Sword Key, então, né, mano? É, mano. Sinistro, sinistro. Mano, pega a chave, velho. Aí, garoto. Esse campo vermelho é o cara. A gente vai voltar aqui, né, pra acionar os elevadores, pans. Tem uns zumbis aqui, maroto. Deixa eles aí, vambora. Louco, mano. Essa parte aqui é tensa, velho. Alô, viva a Dilma! Essa parte aqui é tensa, mano. Você é louco, tio. Você é louco, tio. Vamos sair vazado então. Agora sim eu vou poder ir lá, né, no lugar onde tem os dog for lá. Ah, esqueci de você, mano. Falou! Eu lido com você, Champs. Vamos pra lá então. Pra gente. Então tá pegando essa chave. Que é a falsa, né? Na verdade. Tá escondido no calo. No col... Nossa, calor, colou. Eita, preu. No colar do cachorro. Daí a gente pode então
tá pegando a verdadeira chave depois, né, mano? Tens. Claro que é graças a Old K aqui, né, que a gente pode tá indo lá. Cuidado com o zumbi. Que... Ai, caralho. Nossa, encoxou o Chris, tá ligado? Putz, aí não dá pra ele usar a granada. Deixa ele aí, depois eu dou um jeito nesse puto. Caraca, viu, mano? Tomei uma encoxada monstra. Deixa eu equipar aqui, né? Agora a gente vai enfrentar aqueles dogs lá que são meio complicadinhos, né, cara? Não pode vacilar com eles, não. Tá, então vamos lá, vamos usar apito. Se você ouvir esse apito, tem problema, hein, velho. Uma coisa errada com você, hein? Olha isso, velho. Caraca, mano. Por que não morreu com um tiro só? Morreu com um tiro só? Aí, ufa. Beleza, mano. Essa plantinha aqui a gente pode usar de vez em quando, né? Pra curar nosso life. Então vamos lá. Vamos dar uma examinada aqui, né? Pra gente tirar o... a chave fake. Virar ela. Virar, então, chave fake. Fake Armor Key. Descartar o colar lixo. Que o Chris não vai usar. Beleza, vamos voltar. Eita, mano, você tá querendo me encher o saco mesmo, hein? Cara. Vou ter que matar ele, não tem jeito. Ó, torrei o crânio dele, né, cara? Esse aí não volta mais, hein? Também, mano. Tô meio que sem munição, né, cara? Dá pra ficar usando assim nesses bostas. Então, vamos lá pegar já a chave original. A gente já vaza. A gente vai poder ter muito mais acesso aqui aos locais. Tem que tomar cuidado, porque aqui foi um dos primeiros zumbis que a gente matou, ele já deve estar voltando à vida. Nossa, que olé, mano. Falei pra você. Cacetada, viu? Lá se foi minhas munições, tá ligado? Eita, nossa. Putz, eu queria queimar ele, mano. Mas... Bom, sei lá. Vamos sair daqui logo. Isso, mano, tem isso, bagulho. Barato louco, tio. Barato louco. Bom, então aí tá a chave original. Se a gente pegar, a gente tá fudido, né, mano? Ó, nossa, que burro. Primeiro pega a chave, né, tio? Então a gente cai numa armadilha aqui, né, mano? Se fosse o Chris Monstro, acho que ele conseguiria quebrar esses bagulho. Tá, então a gente coloca a fake agora. Aí para, né? Beleza, então. Tranquilo no mamilão. Vambora. Vazar daqui. Agora eu tô preocupado com aquele zumbi lá, mano. Não sei se ele vai levantar de novo. Acho que não levanta, não, é? Depois que a gente mata ele assim. Tenho certeza. Ah, ele some. Beleza. Tranquilo, então. Tá, já que eu já tô aqui, eu só vou levar essa erva aqui pro baú. Gordinho. Quer me atrapalhar, né, velho? Ai, velho. Bom. Preciso... Ai, enfiou a adaga. Achei que ele ia. E atacar a granada na boca dele. Beleza, né, mano?
Bom, que tava aqui não me enche mais o saco. Concluir bem mais complicadinho, né, galera? É, mano. Coitado. Eita, caralho. Batendo na porta ali, mano. Puta que pariu. Abriu, mano. Abriu, caralho. Corre. Cê é louco, mano. Cê é louco. Bom, galera. Vou ficando por aqui, então. Não sei se vocês querem vídeos maiores e pãs, mas eu tenho que jogar antes, tá? Descobrir os esquemas novos, né? Porque eu nem joguei com o Chris da primeira vez, né? Mas mesmo assim, o do PlayStation 1 pro remake do GameCube já mudou muita coisa. Esse aqui é a versão HD do GameCube, né? Então eu fico lá penando e tal, pra ver os esquemas. Até que esse aqui tá mais tranquilo, porque eu já sei mais ou menos, né? Como que tem que fazer. Só as old keys mesmo que eu tenho que sair caçando por aí, pra saber o que tem que fazer direitinho, né? Então, dá pra ficar fazendo um vídeo muito, muito grande de Resident Evil. Até que o jogo não é muito grande, então, né? A versão da Jill, acho que terminamos aí com 15 vídeos, né? 6 horas. E, bom, mas é isso aí. Se você curtiu, galera, e quer ajudar o canal, clique no gostei, adicione aos favoritos, comente aí abaixo, que assim você vai estar ajudando bastante o canal, beleza? Então é isso aí, um abraço, vejo vocês no próximo vídeo então. Falou!